Então, aí me nomearam pra Piauí. Ah, você passou no TRE, então, é, cara? Aí eu falei, cara, Piauí. E na época o técnico pagava mais do que eu tava ganhando aqui. Teve aquela época, aqui era muito assim, né? O TJ paga mais, aí depois o TCE paga mais, depois a Justiça Federal paga mais, depois a Justiça Federal paga menos que todo mundo. Tem tudo isso, né? É. Vai rodando. Vai rodando, é um rodízio. Aí o concurseiro fica louco, né? Aí me chamaram, eu falei, ah, Piauí não. Mas não fui. Caramba, mas também cara. Como, era outro momento da minha vida pessoal e eu achei que não valia a pena sair de São Paulo. Sim. Pô, e então você passou no TRE também. Pô, o cara é meio nerdinho, tá hein, cara? É nerdinho, mas hein, tem, véio? Faz tempo já. Não, e mas concurso é concurso, é, cara. Concurso. Porque o pessoal hoje que fica falando, ah, mas quem passou em 2010, 2012, era mais fácil. É. Mas o cara que passar em 2033... Vai falar que o nome, que esses concursos ele vai falar agora... que... Ah, você passou em 2023, cara. Ali naquela época... Era fácil. Qualquer um passava. É, ali era fácil. Naquela época os caras faziam 80% e poucos lá, 90% passava. Hoje não, hoje você faz 99,5% e passa. É, hoje quero ver. Hoje é 99,5%, 99,6%. Lá naquela época, né, em 2023, os caras faziam 90%. Com 90% o cara entrava. É, hoje 90% quem que não faz? Cara, sempre foi difícil. Porque não tinha informação. Sempre foi difícil, entendeu? A única coisa, a única variável que realmente mudou foi salário. Não era atrativo lá no 90, década de 90. Ah, não, nessa época não era. Não era nada. Tipo, você não tinha ninguém que queria ser um concursado. E a iniciativa privada estava em alta também. Tava em alta. Até começou nos 2000, começou a me dar uma melhorada. Foi subindo, subindo, subindo. Foi ficando atrativo. 2005 pra cá que melhorou. O serviço público deu uma bombada. 2005. 2005 pra frente. Foi quando... todo mundo começou a pensar em fazer concurso. É. O salário virou... É verdade. Bom. Não, virou uma onda, cara. Você também... E todo mundo prestava. E ninguém estava preparado para o concurso, percebe? Quando mudou, quando virou essa onda de 2005 para cá, ninguém estava preparado. Então, estava difícil para todo mundo. Hoje você tem todo um estudo com relação à banca. Qual banca que vai prestar? O estilo da banca? A historicidade da banca? Aquele tipo de pergunta? Qual é a melhor estratégia para responder... pergunta de verdadeiro ou falso ou de alternativas. Cara, hoje você tem assessor, você tem praticamente um personal que você contrata. Mentor, né? Que o pessoal fala. Né? O coaching. Cara, um coaching. Hoje é outra realidade. Pode falar, Jorge. Não, cara. E hoje você vê como é que os caras estudam tanto o perfil da banca, que é engraçado, né? Eu tava assistindo uma videoaula outro dia de raciocínio lógico matemático da banca Vunesp. Aí o professor falou: não, ó, a Vunesp, o triângulo retângulo, ela só cobra 3. Ou é o que um cateto tem 4 e o outro tem 5, aí você já sabe que a hipotenusa é, acho que é 12, ou então você sabe, ou vai ser esse, só esses 3 tipos. Não precisa calcular, não. Aí eu peguei umas 3 questões da Vunesp. Era mesmo? E era, cara. Eu falei, caramba. Olha isso. Olha o nível de avaliação. O pessoal já sabe, né? Então, por tipo, isso não fica calculando, não perde tempo, você vai ver uma figura assim assado, acha só ali o triângulo retângulo, e aí se você vê que um lado, que um cateto tem 4, o outro tem ou 5, aí você já sabe, não perde tempo calculando, você já vai para as outras áreas ali para você ganhar tempo. É, exatamente. É por isso que o pessoal tá tirando 90 nas provas. É muita técnica aplicada, entendeu? Então. Daí, com certeza, a nota de corte vai ser alta, não tem como. Pra você ter uma ideia, a gente tava falando outro dia aqui, cara, agora as bancas estão até mudando o gabarito em relação a... Porque antes os gabaritos eles eram meio que uniformes. A cada 5 questões tinham 5 gabaritos diferentes. B, C, D, A, B. Uhum. C, D, vai. As outras 5 aí continuava. Hoje não, cara. Hoje você pega os gabaritos, tem 3 Ds, 4 Ds seguidos. Porque assim, a banca examinadora tá fazendo isso hoje pra ver se o cara lá fica com medo. E dá medo. É. Porra, você começa a marcar, lógico que dá medo. Quando você marca C. C. Ah, não. C, e você, novo? E você tava super... testar o nível de segurança desse candidato. E você tava super seguro das questões. E você volta na questão. Aí você fala, porra, mamãe, como assim, cara? Eu tava seguro dessas 4, mas da 4 C não. Aí você acaba mudando uma, cara. De repente era as 4. Com certeza. Hoje a banca tá fazendo isso, bancas hoje. E no mínimo, a banca sabe que vai fazer você perder tempo. É. No mínimo, esse candidato vai perder tempo. Quando o cara estiver preenchendo aqui, ele vê que tem 4 alternativas iguais, no mínimo, ele vai pegar o caderno de questões e vai lá de novo ler a questão. Gabarito ali é a fase que você tá meio tenso, né? Uma fase diferente da prova que você tá um pouquinho tenso. Não, é cruel, cara, é cruel. Gabarito. Mas voltando, cara, é por isso que eu falo, agora com essa febre que voltou agora dos concursos públicos, velho, o pessoal tem que ter uma cabeça boa também pra saber o que a pessoa quer, cara. Porque a pessoa acaba, igual você falou, né? A pessoa acaba chutando pra todo lado. Ah, vou fazer, no final não acaba fazendo nenhum, cara. Isso, assim, cara.
com competência. E vem dessa questão que a gente tava falando, né? A gente ficou tanto tempo sem concurso, que aí quando começa a aparecer esse mundo, quando a galera fica doida. Sim, dá uma certa ansiedade, né? De perder, né? De perder a oportunidade. Você vê tanta oferta, você fala, nossa, será que eu vou perder? Será que é aquele... Mantenha calma. A gente entrevistou um cara lá que veio aqui, o Cauê. Cauê, ele trabalha no Tribunal de Contas, ele é do Estratégia, ele é coaching de lá. Ele falou que quando ele prestou concurso, foi em 2016, foi naquela época que não teve nada, não foi, Rogério? É, verdade. Depois veio a pandemia, não teve nada, nada, nada. Ele tava desesperado, cara. Então, é assim... E ele tinha parado para estudar, né? Eu acho que ele tinha... Ele largou o emprego. Largou o emprego para estudar. Engenheiro. Caramba. E aí ele fez dois concursos só, na época lá, que foi lá do Maranhão, né? Piauí, não sei, e aqui. E aqui ele passou, mas ele falou, cara, não tinha nada de concurso, zerou de concurso. Aí o cara que vê hoje, o cara vê, que nem eu falei, o cara tá focado pra um concurso. Você começa a sair um monte de autorização, cara. Mano, esse pessoal fala pra nem olhar mais rede social, cara. Eu quero FT, cara, fica na FT aí. Nem vê o que tá saindo, cara. Escolhe o seu e bloqueia todos. É loucura. Tem que ser assim, você tem que montar alguma lógica ali, porque senão você fica louco. Porque assim, eu me atualizo diariamente. Todo dia eu tô entrando em site de concurso pra ver, pra de repente ver aqui falar alguma coisa, né? A gente tá nisso, né? Então a gente precisa se atualizar. Então eu vejo, cara, todo dia tá sendo uma novidade gigantesca, cara. De concurso público. Todo dia, não é só federal, não, cara. Estadual, municipal. Agora saíram aí, sei lá, mais de mil vagas para a Secretaria de Administração Penitenciária. Tá ótimo, tem que continuar assim mesmo. Tá animal, um monte, cara. Isso. Parece que vão sair aí 3.500 vagas para a parte da Polícia Civil aqui de São Paulo, cara. 3.500. Para tudo quanto é que você imagina. Para delegado, perito, agente, escrivão. Os caras tiveram aumento agora top, agora de 20%. Vai bombar esse concurso. Bom. Então você vê, cara, saindo um monte de concurso. E aí, cara? Qual o desespero? Porque assim, a pessoa fica desesperada mesmo. Eu vou querer fazer tudo. A pessoa às vezes tá desempregada, ela é concurseira, ela vê saindo. Tem que se segurar, né, velho? Então, tem que segurar. E assim, a gente tava falando aqui, mas eu tava até lembrando também. Tem uma coisa que eu acho que até dos anos 2000 pra frente ali, teve uma questão de muitos órgãos que ainda tinha pessoal que não era concursado. Requisitado, requisitado. Tinha um pessoal que era meio que indicação também. Eu lembro que a Caixa Econômica tinha uma galera, e aí depois parece que o Ministério Público, acho que obrigou a preencher tudo com os cargos com concurso, né? Uhum. Porque a autarquia mesmo, né? Vem de uma autarquia, tinha muitas autarquias que começaram a ter concurso em 97, 98, nossa, que antes não tinha concurso, cara. Imagino, né? Então, acho que essa profissionalização do concurso foi a partir dos anos 2000 que o negócio deslanchou mesmo. É verdade, faz sentido. Não, hoje eu posso dizer pra você, cara, concurseiro é uma profissão. Ser concurseiro é uma profissão. Uma profissão, cara, que dá gasto, né? É uma profissão que dá um custo, né? Tá mais pro estilo, né, de vida, viu? Achando, né? Não paga muito bem ser concurseiro. Aquele cara só presta concurso de nível superior, hein? É que ele tem dinheiro, hein?